Mas nessa série não são aqueles valores, mas eu vou sendo obrigado por muita gente. Então eu voltei com mais gente que terror, só que dessa vez faz média de funciona. Se este vídeo tiver um like, eu trago faz mais até um. Mas aí eu tenho que pagar o jogo. Mas se ele tiver um like, eu trago. Só que vai demorar um pouquinho pra eu trazer. Pra eu trazer o 4, vai estar esse vídeo. Tá, o 4 vídeo assim depois. Dislike, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações. Decide. Tá, então vamos começar logo. Eu vou começar com os barcos. Vamos começar de Freddy. Freddy, Bonnie. Aqui que é muito difícil de usar. Então eu vou botar. Então, eu vou botar Chica. E o Golden Freddy não. Golden Freddy não. Tá, vamos lá. Tá, ó, tá explicando aqui. Tá. Eu vou tirar a Chica porque é muito difícil ligar, eu disse isso. A Chica não dá, é difícil. Tá, bom, vamos de novo. O que é isso? Ué, mano. Gente, que é isso? Ué. Ô filho, a força que você tá. A força me ferra, velho. Yeah.
vou ter minha mãe. Vai acabar a luz. Olha a energia, tô vendo amanhã. Não sei como. Eu vou tirar você. Vou te tirar, Freddy. Você não tem como. O Freddy está ali toda hora e a energia acaba toda por. Você também é o Freddy. Vou fazer em outra ordem. Então, eu vou tirar você. Eu vou tirar você. Eu vou adicionar. Quem mais? Quem mais adiciona? Não, balombói não, balombói tá muito chato. Vou adicionar o balombói. Você pode ser, foi bom, depois foi também, você vai comer. Bom, você é mesmo uma bosta. Então você tem a sua, você não tem como não. Você pode ser. Eu também. Pô, tá três sala. Já. Eu vou tomar esse? Não. Não, você não. Você tá fora? Você também? Não. Olha, cara! Chama esse cara de novo. Fazer boa rancota. Me chama esse cara de novo. Vou fazer boa rancota. Tá, você também? Não, você não. Tá, já tá bom. Eu acho. Não, o peitinho é. Eu tenho que ficar olhando toda hora pra minha vida. Tá, mas o valor é 1.200. Se a gente conseguir. Não, você é de saca. Você é difícil de esquecer, né? Você se lembra de um cara, então. Tá, eu quero adicionar. Não, você não. Eu quero esquecer. Vamos lá. Thank you.
Puta pariu. Ah não, você é doido. Conseguimos ganhar, a gente conseguiu 1.600 pontos, tá? A gente tá com 2.600 pontos, não acredito nisso. Não acredito que a gente conseguiu. É possível. Pela conta dos gamers do canal aqui, conseguimos. Se você ainda não é inscrito, seja um inscrito. Consegui essa bota aqui, vem fazer um vídeo. Essa bosta aqui não dá não, não tem lança de energia. Ó, vai botar, mentira, é até bilhões de energia nesse canal. Então, gente, se vocês querem que eu traga mais energia de azul, pode seguir ter um like, mas eu ainda tenho que pagar o jogo, ok? Então vai demorar um pouquinho pra trazer, então foi isso. Nossa, eu tô sozinho agora. Gente, meu Deus, eu tô sozinho agora no jogo. Deixa o Five Nights at Freddy's custom mais. Gente, esse Five Nights aí, pra quem quiser instalar o Five Nights at Freddy's.